Conforto, requinte e sofisticação. É o que a exclusiva lareira eletrônica Metal Flama traz para sua casa. Reúna família e amigos para momentos únicos, na companhia de quem você mais gosta. Com um simples toque no botão do controle, sua lareira funcionará e você pode regular a intensidade em até 1, 2, 3, 4 níveis de chama, conforme a temperatura desejada. Graças a um sistema exclusivo de queima, é gerada uma chama bonita e uniforme, que pode ser complementada com pedras vulcânicas, garantindo ainda mais beleza à sua lareira. Equipamento moderno e extremamente seguro, pois possui sensor de segurança que corta imediatamente a emissão de gás em caso de ausência de chama, dando assim mais tranquilidade para você e sua família. Controle remoto com sistema de timer, onde você pode programar o tempo que deseja que o aparelho permaneça ligado, até 3 horas. Caso não acionado o timer, a lareira permanecerá ligada por um período máximo de até 9 horas. Disponível em várias medidas, nas cores preta, aço inox e aço inox com pintura eletrostática. Escolha a melhor combinação para o seu ambiente e leve elegância e praticidade para dentro de sua casa. Desenvolvemos também produto de acordo com o seu projeto. Lareira eletrônica a gás com 4 alturas de chama e timer para desligamento automático é uma exclusividade Metal Flama. Consulte um de nossos representantes e adquira já a sua.